Leque, não para de entrar sério, brother. Que é isso, cara? Quanta onda tá vindo, cara? Olha o tamanho dessa série que entrou agora. Tem altas ondas. Cara, não tem como ficar fora d'água, brother. Eu vou pro sacrifício e vamos lá. Modelo Maldivas. Vai brincando. Se eu tirar o outro aqui, tu vai ver o outro. Tô sentindo que vai ser uma trip incrível. Um paraíso. Tô amarradão de estar aqui, minha primeira vez na Maldivas e era meu sonho vir pra cá. E agora aproveitar, desfrutar o máximo daqui, treinar bastante. Divertir com a galera. Ah, tem que comer, senão não vai dar, não vai render o surf ali. E acho que se a gente começar a surfar sem comer há muito tempo, vai acabar com a trip, vai acabar com o corpo. Então, pô, vamos comer alguma coisinha ali e voltar daqui uma meia horinha. A gente chegou aqui na Maldivas depois de quase 24 horas de voo, mais escala, tudo. A gente só deixou a capa, pegou as pranchas, já fomos pra água. Mas, pô, quando a gente chegou aqui nesse paraíso, valeu muito a pena. Bem produtivo, altas ondas. Tinha muito vento, mas onda bem divertida. Tá bom, pô, tá bom, tá bom. Mas aí, como é que é? Sabor azeitona? Bom? Pré-treino. Ô, Miguel, se tu quiser um Endurance, tá ali, pô. Pra tomar. É bom o gosto? Tomou só? Ainda, tá fechado. E aí, Miguel? Café do Zaninha, provar? O quê? Café do Zana tá... Cápsulas, então? Falei pra ele. Ó. Mandou mal, que agora ele me viciou. Vai ter que abastecer. Toda a viagem. Abastecer a cria. E aí, Deide, como que tá as condições hoje? Cara, hoje as condições tá bem difícil ali, tem bastante vento, mas sempre tem aquela valinha ali que dá pra achar. Então, pô, vamos ali ver como vai ficar ali essa valinha. Vamos dar uma quedinha agora ali antes do café da manhã. E tá a recuperação aí? Ah, cara, chegamos ontem, mas optei por não dar um surf porque meu pé tava bem inchado. Mas...
Tô sentindo um pouco a dor assim, né? Não sei no surf, mas aqui no aquecimento, cuidando bem, tomando remédio, gelo o tempo inteiro. Agora tô dando aquecida aqui, vou tentar dar o primeiro surf ali agora. Vamos ver como é que funciona. Tô com uma tornozeleira aí. Vou botar ela, ela é bem firme. E seja o que Deus quiser, cara. Isso é a vida de atleta, né? Essa é. Um pouco forte, mas cara, não tá prejudicando muita onda, tem altas ondas, cara, não tem como ficar fora d'água, brother. Eu vou pro sacrifício e vamos lá. Caraca, quebrou, irmão. Pô, deu gás, né? Caraca. Vi a galera passando fome pra filmar ali. Falei, tem que dar o gás. Se eu ficar aqui também de zoeira, os caras não querem me bater. Quebrou, brother. Valeu. Que session, hein? Tinha que mandar a session, né? Que dia de onda, que dia. Que lugar é esse? Esse realmente é um paraíso. Fica alucinante, né? A gente veio pra treinar, pra surfar, então não dá pra ficar no quarto descansando, né? Deixar pra descansar quando for pra casa. E é isso, agora a gente saiu, ficou ninguém na água. Bora comer que a fome tá bruta. Comer, deixaram você comer agora, brother? Pelo amor de Deus, né? Botei até a orelhinha pra me filmar comendo. Aí me filma comendo aqui agora, seu otário. Vamos comer, cara, pelo amor de Deus. Trabalharam, né? Meu Deus, primeiro mas dia. Hoje rendeu, bro. Primeiro dia, só o primeiro. Não dá pra gente deixar o mar sem vento e comer, né? É, mas o que eu acho que dá de fazer é combinar melhor, né? Sair, não, comer 15 minutos, sair todo mundo junto e entrar todo mundo junto. Essa parada aqui é muito. Entrou meio todo mundo junto, sabe que depois deu 10 minutos e falou: vou sair. Aí eu falei: agora eu não vou sair mais. Agora e daí quem fica sem comer é o gordinho aqui, né? Tem gordurinha pra queimar, né? Não. Vamos lá ver a session.
Tem uma coisa de vôlei, ó, tô falando. Vou pra mais uma queda aí de final de tarde. Tem altas ondinhas, mó crowd na água. Vai ser irado. Cara, muita gente, cara. Não aguento mais ficar disputando onda, abraço a abraço. Mas é isso aí, né? Competição é isso, disputar. E depois que sair, meu filho, esquece. Só jantar e capotar, só vai acordar amanhã. Depois que sair, o pai vai estar offline. Sério, ah, brother. Por isso que eu vim nessa onda, que eu falei, eu vou ter que pegar agora que não tá vindo onda, senão eu não consigo sair do mar. Que é isso, cara? Olha isso, cara. Impressionante. Sai do Deus. De quanta onda tá vindo, cara. Olha o tamanho dessa série que entrou agora. Bizarro. A gente tava ali na água com o Miguel e falou, pô, pelo amor de Deus, pelo menos fica pelo menos 10 minutos sem vir onda pra gente poder descansar um pouco e, cara, não vinha. Deixava passar tanta onda. É só o primeiro dia oficial aí, a gente chegou ontem, né, de manhã. Então já começou com o pé direito e não para de vir onda. Muito completa aqui no nosso buffet, as frutas, iogurtes naturais e alguns tipos de cereais.